Tânia, para 28 de Sivan, a gente explicou que existe a luz que preenche todos os mundos, ou seja, a luz que se limita e que é realmente feita específica para cada criatura, ou seja, ela vai se ocultando e se diminuindo para ser específica a vitalidade que tem manifestada em cada criatura. A gente sabe por que isso acontece? Porque a fonte da vitalidade é o espírito da boca de Hashem, a fala de Hashem que está nas 10 falas que Deus usou para criar o mundo, e isso... Teoricamente, essa fala de Hashem, ela poderia ser infinita. É de Hashem, ela vem de Hashem, igual Hashem é infinito. Então, a manifestação dele é infinita. Ele poderia criar mundos infinitamente e mundos que são de que a qualidade, a quantidade deles, o espírito deles seja totalmente infinito. Poderia ser dessa maneira. Mas não ia ser o mundo material como a gente conhece. Né? De novo, como Deus ele é Insof, ele é infinito, assim também suas condutas, suas ações iam ser infinitas. Como a gente sabe que ele... Os seus kelim, os seus utensílios, vamos chamar assim, é uma coisa só. A vitalidade que vem da bondade de Hashem, por exemplo, de expandir, de expansão, da piedade, das outras condutas de Hashem, podem ser ilimitadas. Então, todas essas condutas de Hashem que vem através da fala, que Hu Amar Vayehi, ele falou e o mundo existiu, o mundo foi criado com bondade, como a gente já falou, né? O dito de Hashem seria como se fosse a vestimenta para isso, como a vestimenta da tartaruga, que é da própria tartaruga. Então Deus, ele fez, ele quis ocultar a luz dele de uma maneira que não seja infinito, não seja limitado, para o mundo não ser criado de uma maneira ilimitada, e sim limitado como o mundo físico que a gente conhece. Então por isso que está... nas combinações das palavras, das 10 frases que Deus usou para criar o mundo, Sarama Amarot, né, as trocas que tem, todas as letras, todas as contas, para poder dar todas as coisas que existem no mundo, cada troca dessa de palavras, por exemplo, não está escrito claramente a palavra Evna, a palavra pedra, a palavra plástico, ferro, várias palavras não estão escritas claramente nas 10 frases que Deus usou para criar o mundo, mas através de contas de gimátria, eu pego um aleph daqui, um beta daqui, faço uma combinação, eu... tenho ali letras que são o canal de vitalidade para existir a pedra, para existir o ferro e assim por diante. Então, cada troca dessa, cada combinação dessa de luz representa uma descida da luz divina, uma ocultação, uma limitação. Não vai ser a luz infinita de Hashem, vai ser Hashem se colocando no limite. Um exemplo interessante para a gente entender isso, uma pessoa que ela tem capacidade de escrever uma linha. Vamos imaginar uma pessoa que tem uma capacidade ilimitada, ela pode escrever uma linha ilimitada, mas ao mesmo tempo ela pode também escrever uma linha limitada, uma linha de 10 centímetros, de 5 centímetros. Hashem, ele é ilimitado e também é limitado, ele não está limitado na sua ilimitação. Então ele quis pegar e condensar essa vitalidade para criar justamente limitado. E essas combinações das letras, elas representam isso. Então, para poder Hashem criar criaturas que são de uma qualidade, de uma quantidade menor, vamos chamar assim, do que a qualidade das criaturas que foram criadas das próprias letras, das 10 falas, Deus fez essa combinação. Então, isso é uma coisa curiosa, que o que está escrito claramente nas 10 frases que Hashem usou para criar o mundo, representa algo, coisas que têm mais vitalidade, vamos chamar assim, do próprio Akadosh Baruch Hu, das suas condutas, e para condensar isso e criar criaturas com mais limitação, com menos qualidade, menos manifestação de vitalidade, é através dessas combinações de letras, que é uma representação da ocultação e diminuição da luz de Hashem, como a gente falou. É quando Hashem quer pegar e escrever uma linha de 5 centímetros, por mais que ele pode escrever uma linha infinita. Yeah.